Bem-vindos ao Golf Report. Por mais um ano, a Solverde organizou a Solverde Cup em Espinho, no Oporto Golf Club. O clube que este ano comemora 125 anos de existência, abriu as suas portas a um field de 116 golfistas que percorreram os 18 buracos do campo. Paralelamente ao torneio, ocorreu uma sessão de esclarecimento por parte da Fisio Global, com o objetivo de divulgar novas tendências na área da otimização desportiva. A clínica, que nasceu em 2009, não se dedica apenas a golfistas. Ténis, natação e polo aquático são algumas das modalidades abrangidas por este projeto. Trabalhamos com pessoas com dor, com lesão, onde o nosso primeiro objetivo é eliminar aquela dor e, de seguida, fazer o transfer para a parte da otimização, para a parte da melhoria do seu rendimento corporal. Contudo, trabalhamos com muita gente também que não tem dor, mas quer prevenir que essa dor surja ou, pelo contrário, e se falamos aqui, por exemplo, em atletas, trabalhamos com atletas que meramente querem melhorar as suas prestações, o seu rendimento. Após o último dia de competição, foi tempo para relaxar e aproveitar as instalações do Casino Solverde. Aí foram revelados os verdadeiros campeões da prova.